RTP3. Boa tarde. 2 dias depois de um domingo negro, os números estabilizam e são o registro de uma tragédia. Morreram pelo menos 37 pessoas e os feridos são 71 e 16 deles estão em estado grave. Dos 7 desaparecidos, 6 já foram localizados. Todos estão bem de saúde. Estamos no primeiro dia de luto nacional, naquele que é também o primeiro dia mais tranquilo, mas com perto de 2.700 operacionais no terreno envolvidos no rescaldo dos incêndios. Venho para a...